Isso aí, meus queridos. Aerofólio que acabamos de instalar no Civic 2015. O aerofólio padrão original. Já vem com brake light. Dá outra cara pro Civic. Esse Civic aqui, além de instalarmos o aerofólio, também colocamos os frisos laterais, também personalizados na cor do carro. Show de bola! É isso aí. Friso lateral, aerofólio, tudo isso você encontra aqui na nossa empresa Auto 330 Acessórios, que tem tudo para o seu carro e para sua picape.